É uma batalha dura. E é difícil saber quem tem a vantagem aqui. Os Super Strikers ou o Invencível United. Gente, tá na hora de cantar minha música sobre o El Matador. Eu acho melhor não. Gostamos da antiga. É um clássico pra torcida, entende? El Matador! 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 Vamos perder de novo. Eu faria qualquer coisa pra ver os Super Strikers perdendo. Super Strikers! Sem torcida não dá. Versão brasileira DPN Santos. Perdemos em nossa própria casa! O Invencível United caiu mais uma posição na tabela da Superliga! Temos 2 jogos fáceis pela frente para recuperar esses pontos. Não é o bastante! Para ficarmos na frente dos Super Strikers na tabela, eles têm que perder os próximos jogos. Tudo bem. Mas como garantir isso? Ai. Temos que encontrar os piores torcedores do Invencível United. E por piores quero dizer os melhores, os mais fanáticos, os implacáveis, aqueles dispostos a tudo. Cara, eu nunca vou me acostumar com essa sensação. Não poderíamos fazer isso sem a torcida. Como? Quem marca os gols? Eu ou eles? Saiam da frente, seus perdedores. Nossa, eu achei que a gente tinha perdido. Ai, me desculpa. Puxa, foi mal, hein? Sabe, eu sinto muito. Eu sinto muito mesmo que você torça pro Super Strikers. Acho que nós encontramos os nossos caras. Estamos prontos para o jogo de amanhã contra o Colossus. É um bom time, mas não se enganem. O jogo de amanhã é só um aquecimento para a nossa partida contra o Azul. De todos os goleiros da Superliga, o De Los Santos do Azul é o maior. Este é um dos muitos motivos pelos quais o Azul é um sério candidato ao título da Superliga. Eu tinha esquecido do tamanho do De Los Santos. O De Los Santos é grande, mas não é maior que os aplausos que El Matador vai receber quando marcar. Mostre. Acerte o alvo. El Matador vem de uma longa linhagem de toureiros. Andar sem medo entre grandes bestas faz parte da minha herança familiar. Você errou, Shakes. Não errei, não. Só queria tornar isso mais difícil. Temos a vantagem de jogar em casa nas próximas 2 partidas. Talvez possamos ganhar se meus jogadores pararem de brincar. Coitadinho do Colossus! Essa foi a primeira vez que eles chegaram perto do gol hoje.
Os Super Strikers continuam com uma campanha devastadora. 3-0 para o time rubro-branco. Com poucos minutos pro fim da partida, uma vitória fácil pros Strikers. Puxa, por que eu tenho que usar essas cores horrorosas? Isso faz parte do plano do Striker, tá lembrado? A gente tá vestido como torcedores do Striker pra causar uma confusão e prejudicar eles. Só faz o que eu fizer e não esquece que é pro bem do Invencível United. Quer saber? É a primeira vez que eu vou a um jogo que não é do United e é bem legal. Oi? Eu nunca vi vocês por aqui. Olha, a gente não é daqui. Mas nós somos grandes torcedores do Super Strikers. Eu também! Sejam bem-vindos a Strikerland. Vocês vão se divertir muito. Quem é o seu jogador preferido? O meu é o El Matador. Ele é realmente maravilhoso. O meu nome é Francesca, mas todo mundo me chama de Super Fran. Então, vamos cantar a música nova do El Matador? Fui eu que escrevi. Seria um grande prazer. Então, vamos lá. É 1, é 2, é 3. Você é o matador. É o matador. É isso aí. Isso foi incrível. Essa é a coisa mais humilhante que eu já fiz na minha vida. Gente, essa música é estúpida. Mas o ritmo meio que contagia. Como o Shanks vai sair dessa? O tempo passa! El Matador! El Matador! El Matador! Matador! El Matador! El Matador! Tá na hora da gente entrar em ação. El Matador é o melhor jogador. Ele é o cara, o El Matador. Sai daí, El Matador de Araque! Sai daí! Tem alguém vaiando o El Matador? O universo enlouqueceu de vez? Sai daí, El Matador! Quem fala desse jeito do El Matador? Peçam desculpas agora! Tinta! Impostores! Não são torcedores do Super Strikers! A organização da Superliga analisou o incidente e impôs uma pena de 3 jogos sem torcida em Strikerland. É isso mesmo que você ouviu. Não haverá presença de torcedores no próximo jogo contra o Azul. O técnico está aqui comigo. Algum comentário sobre essa polêmica decisão? Eu lamento que todos os nossos torcedores percam por causa de alguns poucos baderneiros. E como isso começou? Aparentemente, uma torcedora ensandecida atacou um torcedor sem nenhum motivo. Maravilha! Esses 3 palhaços seguiram meu plano perfeitamente. E o próximo jogo dos Strikers vai ser um circo mesmo. Sem ninguém pra assistir. O El Matador será inútil sem a torcida. Essa punição é terrível. Só é pior que minhas meias depois de 2 horas de corrida. Vai ser muito estranho jogar em casa com o estádio vazio. Estranho e assustador, principalmente contra um time de fora como o Azul. Pessoal, isso não é um problema. Lembrem-se, nós marcamos os gols, não os torcedores. Essa não é uma boa hora para jogar sem nossa torcida. Eu não achava que isso seria possível, mas estaremos em desvantagem jogando na nossa casa. Me deixe ver se minhas suspeitas estão corretas. Aí, tem o som da minha torcida? Achei que você poderia pedir. Hora dos gols, gente!
Tudo bem, pessoal. Eu tô bem. E você reconhece este som? Eu não tô acostumado com esse som, professor. Então acostume-se. É o som do silêncio. E é ele que vai encher Strikeland amanhã. Olha, eu não conheço todos os torcedores dos Strikers, mas tem alguma coisa muito suspeita naqueles caras. Já tenho que ir pro jogo. Por que você não liga pra Super Fran? Eu? E a Fran? Você acha? Ela tava lá. Ela pode saber alguma coisa sobre aqueles caras. Vai ver, ela pode até ajudar a solucionar esse mistério. É dia de jogo em Strikeland, mas é um dia bem diferente do comum. Está tão silencioso quanto... estádio vazio. Eu estou aqui com o temível goleiro do Azul, De Los Santos. Você quer dizer alguma coisa antes de começar o jogo? Com ou sem torcedores. O Azul não veio para Strikeland para julgar ninguém. Mas é claro que os torcedores dos Strikers vão ter que ter mais cuidado no futuro. Chega! Chega de você! Chega de tudo! Chega de dizer chega! Eu tenho que fazer alguma coisa. Desculpa, eu estava aqui pra... Paulo, eu estava pensando em você mesmo. Estava? Claro, somos as duas únicas pessoas que podem consertar isso. Como? Você vai colocar a gente dentro do Strikeland. Eu não contaria com isso! Olá! Nervoso? Ah, é claro que não. A única torcedora que eu preciso é a minha mãe. E onde é que ela tá, bicho? Eu sei lá. Deve estar em casa, bem longe daqui. Eu tô bem. Quer dizer que é tudo uma conspiração? Aham. Para destruir a autoconfiança do El Matador? Você conhece o El Matador? Sim. Mesmo? Conhece mesmo o El Matador? Posso apresentá-lo a você. Ai! Espera um pouco. Não são aqueles caras? Nós somos uma lenda. Por nossa causa, os Super Strikers vão jogar sem nenhuma torcida no estádio. Parabéns pra nós! Oi! Vocês não são aqueles torcedores famosos dos Super Strikers? É claro que sim. Eu só quero me desculpar pela confusão no jogo contra o Colossus. Beleza, a gente aceita as suas desculpas, mas agora a gente tem... Mas, gente, e o jogo? Os Super Strikers precisam da gente. Ah, meu Deus, olha! Alguém jogou fora as coisas dos Super Strikers. Parece que eu cheguei bem a tempo. Vamos armar um show que os Super Strikers jamais vão esquecer. Tem uma pequena multidão hoje em Strikeland. É, os jogadores. Como? O que foi aquilo? Eu não escuto a sua torcida, El Matador. Será possível? O retorno do velho El Matador? Só podemos torcer. Acho que essa não é a sua noite, El Matador. É uma noite silenciosa, não é? Por quê? Por quê? Por que isso está acontecendo comigo? El Matador parece estar em outro mundo. Isso pode custar caro pro time.
Azul marca no finalzinho do primeiro tempo. Pra ser sincero, nunca disse isso antes, mas eu estava errado. Eu preciso dos torcedores. E aqueles que estão em casa? Eu sei que eles estão lá, mas eu não posso ouvi-los. Bicho, a gente precisa de um milagre. E se ele não acontecer, teremos que substituir o El Matador. Lá vem os Super Strikers! Espero que eles... o El Matador melhore seu desempenho no segundo tempo. Se eles perderem para o Azul, vão cair na tabela da Superliga. Tchauzinho! Bela jogada dos Super Strikers! Ah, não. É pior do que eu pensava. Boa jogada, Shakes. Às vezes você tem que fazer as coisas assim. De Los Santos vai na bola e ela bate na trave. E acaba nos pés de El Matador. Ele está livre. Esta é a melhor chance dos Strikers no jogo. Eu vou conseguir! É um matador! Ele parece perdido, Brenda. Ele tá paralisado. Você é o matador. É o matador. Eu devo estar muito louco. Agora eu tô ouvindo coisas. Eu também tô ouvindo. Sério? Mac, que coisa estranha é essa que eu tô ouvindo? Uma música? Parece que milhares de torcedores se reuniram em volta do estádio e cantam uma música para El Matador. Como? Você é o matador. Você é o goleador. Finalmente! Parece que El Matador voltou a ser ele mesmo. É, a torcida levanta a moral do El Matador, Mac. El Matador é o melhor jogador. E El Matador volta a marcar! 2-1 pros Strikers! É o matador. Você é goleador. Você é o matador. Vai matar. Só você mesmo é o matador. Que volta por cima, El Matador. Sim. Eu juro que nunca mais vou subestimar a torcida, Lina. E essa é a equipe responsável por tudo isso. Ô, Paulão! Traz eles! Escuta, eu não quero conhecer os Super Strikers. É que nós somos tímidos. Não, esperem aqui. Já chegou a hora de mostrar a verdade sobre esses caras pra todo mundo. Paulo, como esta coisa maravilhosa aconteceu? Com uma pessoa. A Super Fran! Você escreveu aquela música maravilhosa para o El Matador e fez os torcedores cantarem para mim? Com licença. Por acaso você não é aquela torcedora que causou toda aquela confusão? Lina. Idiota! Era pra encontrar os piores torcedores, não os mais burros!